Olá, boa noite. Estamos começando mais um programa Premier na noite deste sábado. E no programa de hoje você vai acompanhar um bate-papo com as empresárias mãe e filha, Janilde e Judite Dantas. Você vai conhecer o lado executivo e também um pouco da família. Aproveitando o mês de maio, o mês das mães, visitamos a Sol Comercial. Você vai receber todas as dicas de lustres, paflões e pendentes que vieram de uma feira exclusiva de São Paulo. 35 anos de comunicação e história. Você vai acompanhar tudo o que aconteceu na festa do jornal Gazeta do Oeste, no Teatro Municipal de Zuí Rosado. E no clima desse mês de maio, o mês das mães, visitamos a casa de Janilde e Judite Dantas, empresárias, mãe e filha, que vão conversar com a gente sobre negócios e sobre a vida pessoal. Janilde Alves e Judite Dantas, mãe e filha, se parecem muito. As pessoas, inclusive, confundem as duas, acham que são irmãs, como foi o caso quando eu cheguei aqui. E tem essa curiosidade, inclusive, de terem sobrenomes diferentes. E é por esse assunto que eu vou começar. Mas antes eu queria agradecer a permissão de vocês terem deixado vir até a casa de vocês para a gente bater esse papo. E aí eu queria saber, Janilde, justamente por que que uma, apesar de tão parecida, usa o Alves e Judite usa o Dantas. Na verdade, eu gosto mais do Alves, porque o Alves é da minha mãe e eu adoro esse Alves, eu acho que soa mais suave, né? É mais suave. E Ju gosta mais do Dantas. O Dantas eu sei que é uma coisa forte, não é? E é do pai dela, e como ela admira muito o pai dela, então por isso é que ela usa o Dantas. É muito comum aqui no Rio Grande do Norte, inclusive, o Dantas. Né? É comum. Não é nem tanto o só admirar pai ou admirar um mais do que o outro. Nem tanto, é porque assim, aqui em casa, mãe também é Dantas e pai também é Dantas. Então, eu achei que pra homenagear ambos, botava Dantas. E satisfazia os dois. Exatamente. Leonberg, que é seu esposo, há quantos anos? Há 25 anos. Há 25 anos. É lá de Patu, tá ali escondidinho, pode mostrar ali, não é isso? O Dantas vem de lá de Patu, né? O seu, Janilde, vem da Paraíba. Da Você Paraíba. É natural da Paraíba. De que lugar é a Paraíba? Eu sou de Belém do Brejo Cruz, mas na verdade eu me considero moçoroense, não é? Porque muito cedo vim pra cá e na verdade eu amo Mossoró. E aí Mossoró fez carreira, começou... Janilde é empresária, é dona da Ótica Impacto, era açaí de Judite, que na verdade é advogada, não sabe se vai ficar com a Ótica Impacto. É. Mas aí, Janilde, antes de ser empresária, você foi até a universidade, a UERN, e é formada em pedagogia. Isso. Você chegou a trabalhar como pedagoga? Não, nunca trabalhei como pedagoga, mas na verdade exerço a pedagogia dentro da minha empresa. Como é que funciona esse casamento? Bem, na nossa empresa nós trabalhamos, na verdade, a equipe. E todos os nossos colaboradores, na verdade, são, digamos assim, monitorados por mim. E eu faço questão de ter o companheirismo, o coleguismo dentro da nossa empresa. Mas essa monitoria, ela assim, não sei se a senhora vai ter esse retorno dos funcionários, né? Existe aquele receio comum de chegou a dona da loja e todo mundo tem receio da aproximação ou é como uma professora mesmo, assim, que existe aquele afago com o funcionário e a relação se torna mais familiar? É um afago mesmo e a família é uma família. Tanto é que, assim, lá eu uso farda igual a eles, nós somos iguais. Existe uma história muito interessante que você, antes de ser dona de loja, você foi atendente de ótica, nesse caso, de loja. Isso foi aqui em Mossoró ou foi lá na Paraíba? Isso foi aqui em Mossoró. Eu comecei a trabalhar com 15 anos de idade, não é? Comecei como auxiliar, depois passei para vendedora e, na verdade, me destaquei porque eu gosto do que eu faço, adoro o que eu faço, adoro vender. Me sinto bem, não é? Estar ali com as pessoas, interagindo com as pessoas. E trabalhei 16 anos como vendedora. E hoje ainda continuo sendo vendedora depois de 30 e poucos anos na nossa empresa. Mas aí, nesse período que você... Posso chamar de você, pode, né? Porque são tão parecidas que não tem como não confundir. Esse seu primeiro contato com esse emprego, ali você já teve a ideia de que seria empresária?
Ou você já sabia também que ia fazer graduação? Como é que você se descobriu empresária, assim, para poder hoje contar? Eu fui vendedora, hoje continuo, mas sou dona do meu próprio negócio. Pronto, na verdade, eu entrei no ramo de vendas do comércio por necessidade, que muito cedo eu perdi minha mãe, não é? E também, logo depois, 2 anos, meu pai teve um problema de saúde. Então, nós tivemos que trabalhar, somos 8 irmãos, A e família tivemos. toda estava aqui, né, nessa época? Todas estão aqui, ainda É, estão, ainda mãe veio continua. para Mossoró com 10 anos de idade. Então, nós tivemos que trabalhar e viver e se movimentar, entendeu? E comecei a trabalhar como vendedor. E, na verdade, gostava do que eu fazia. Depois passei para fazer a faculdade. Depois da faculdade, passei. Eu, na verdade, quando eu comecei, eu fazia tudo, não é? Além de fazer a faculdade, ainda ajudava também em casa, não é? Porque, como meu pai não trabalhava mais, a gente mesmo é que mantinha a casa. Então, todo mundo tinha que trabalhar. Então, muito cedo, eu tinha uma responsabilidade muito grande, não é? Acabou se tornando meio que a mãe dos irmãos. Isso, a nossa irmã mais velha, Acaba que na mais velha. verdade é que tornou-se a mãe, não é? Ela ficou em casa cuidando da gente e a gente trabalhava para mantê-los, não é? E o que é que acontece? Depois fui chamada para um emprego, não é? E aí comecei a realmente a decolar. Na verdade, se eu disser a você que eu pensava em ser uma empresária, não. Foi a necessidade quando eu tive meus filhos, não é? Casei em 85. Graças a Deus, muito feliz porque eu tenho um marido maravilhoso. E logo em seguida, 2 anos depois, tive minha preciosa aqui, minha joia rara, Judite, que até hoje é meu braço direito, além do braço esquerdo ali, não é? Que mora no meu coração. Aí comecei a trabalhar e depois veio o Bruno, não é? Em E 88. em 88. E a correria era muito grande. Então, aí passei de vendedora para chefe de venda, para gerente de venda e depois administrei até 3 lojas, Que era a mesma que rede, era uma nesse mesma caso. rede. E aí fui adquirindo experiência. Confesso a você que sempre prezei pelo meu trabalho e gostava do que eu fazia, fazia com amor, com dedicação. E logo em seguida, quando os meninos começaram a crescer, exigir, exigir, não é? A gente começa a pensar de forma diferente. Então veio a necessidade, não é, de juntarmos eu e meu esposo a colocar uma loja. E a ideia, na verdade, foi dele, porque eu nunca pensava, eu dizia, não tenho condições, eu não tenho estrutura para colocar uma loja. Porque a mãe sempre, ela já administrava a empresa, né, as óticas. Ela era Só não era gerente, dona, isso, só não nesse era caso. dona. Porque o proprietário também não morava aqui, não morava. Morava, tinha uma filial em Recife, então ele estava mais lá em Recife. Então aqui em Mossoró era ela que administrava basicamente. Então era o útil ao agradável. Mãe já sabia todo o traquejo. Pai também já trabalhou no comércio muito tempo, então já sabia administrar a parte contábil toda. Ele já Então, tinha domínio. Leonberg, seu pai, no caso, fazia o que nesse período para Também chegar com a, trabalhava no no comércio. comércio? Aí uniram as Isso. ideias. Só que num ramo diferente. Ele trabalhava tipo vendendo variedades. Aí resolveram montar uma ótica com o apoio de um Que grande amigo de Salvador. é o mesmo prédio até hoje, a mesma loja. Isso, nós começamos em 90, não foi, Lambert? 99, justamente. E aí estão lá. Começamos em 99, em março de 99, nós abrimos a nossa empresa e em julho inauguramos. E começamos eu e ele e graças a Deus, hoje nós temos 12 colaboradores e muito satisfeita, por sinal, porque é uma família. É a família Impacto que nós temos que agradecer e também aos nossos clientes, que sem eles nós não teríamos chegado até hoje. E é uma parceria maravilhosa, porque hoje nós não temos só clientes, nós temos um grupo de amigos e uma família Impacto. E isso é o que nos satisfaz. Não é fácil, não é fácil ser comerciante, até porque eu não sou só comerciante, não é?
eu interajo entre elas como se eu fosse uma vendedora igual a elas. Era isso que eu ia complementar. Qualquer pessoa que chega lá na loja, que vê manhã, não consegue identificar que ali está como a dona da o loja. Proprietário. Isso. E várias pessoas já comentaram. Disseram, ai, você que é a dona, se surpreende. Porque ela recebe o cliente na porta e deixa o cliente na porta como qualquer uma outra vendedora. Eu tenho a impressão, eu conheço o Leonberg há pouco tempo, que essa relação também existe com ele. Sim, porque como manhã tinha Mas isso... vendo você, nesse caso. Manhã tinha isso e trouxe isso para Painho. Porque Painho, ele era daquela empresa que o chefe ficava no escritório e os funcionários na frente da loja, né? Aí a Mas aplicação hoje, da pedagogia, né, isso, nesse caso. Mas hoje, ambos, né? Painho atende também os amigos dele que vão comprar lá na loja, basicamente é ele que atende. Então, é quando tem uma coisa mais complexa ou outra que chama manhã, que ela, de fato, ela é a especialista em saber tipos de lente, qual óculos mais adequado para dioptria. Mas, no geral, todos os dois vendem. Eu também vendo, mas... Mas ele é uma peça também fundamental. É, pai, fica na parte financeira, ele, digamos, administrativa, né? Que é a minha metade. Contador, contador e administrador, né? Agora, já que a gente está nesse assunto, essa família, ela está prestes a crescer. Vocês, depois de tanto tempo no mesmo lugar, estão passando por uma ampliação, uma renovação aí da... Acho que não só da estrutura, como da marca, nesse caso. Com certeza, nós estamos agora, estamos realizando um sonho que, na verdade, há muitos anos a gente vinha galgando, não é? E graças a Deus e também aos nossos colaboradores, aos nossos clientes, aos nossos parceiros, nós conseguimos com muita garra, digamos assim, com muito, digamos, sofrimento, mas chegamos. E hoje eu agradeço porque não é fácil a gente conseguir chegar onde nós chegamos hoje, a ter um prédio próprio, não é? Que muita gente gostaria de ter. E hoje nós realizamos, estamos realizando. Ainda está para concretizar, mas vamos concretizar. O sonho da casa própria. Isso. Então, a gente vai sair do aluguel. Esse exemplo deixa muito claro o quanto não é fácil, né? Porque é muito difícil. Faz quatro anos que a gente está tentando efetivamente concretizar a nova Ótica Impacto, né? E vai sair em 2012. Vai sair com nova cara. E vai sair a minha cara. A eterna garota. Mas vai ser simples, vai ser, na verdade, o que nós queremos é dar um conforto melhor. Tudo que nós fazemos não é pensando em nós, é pensando no nosso cliente, em dar um conforto melhor, em atendê-lo melhor, entendeu? E o principal é investir em tecnologia, que é o fundamental, em qualidade. Isso é a nossa meta número um. A Ótica Impacto estava ficando pequena, como uma gestação. Ela precisou sair, então, porque já estava ficando pequena. Então, a gente, como a mãe falou, a gente está precisando dar mais conforto para os nossos clientes, ampliar o nosso laboratório, trazer mais tecnologia, agregar mais pessoas à nossa empresa e à marca. Porque a empresa estava ficando pequena. E o espaço físico que a gente dispõe hoje não era o suficiente. Então a gente precisou ampliar. Então, como a gente não tinha um prédio próprio, o sonho surgiu a partir daí. A gente precisou ir procurar um lugar maior, mas não menos aconchegante, que ele vai ser tão aconchegante quanto o impacto hoje.
dois filhos, Judite e Bruno, isso, que faz medicina em Natal. Seria a lição que você deixa para eles dois? Com certeza, porque tudo na vida tem que ser muito difícil, mas não é impossível. E com esse não é impossível, Judite, a gente precisa encerrar. Eu queria saber de você, você é formada em Direito, né? Estuda muito para concurso e tem essa herança da família. Não é só a herança física em si, de ter uma loja, né? Mas do empresariado, do comércio. E você é envolvida, apesar do direito, é envolvida com a loja. Eu tenho essa veia. Aí eu queria saber como é que você está administrando isso em ser advogada, vai ser advogada e vai cuidar da loja, como é que é um dilema. É um dilema e uma dúvida sempre, né? Porque eu tenho essa vocação de venda que eu herdei de manhã. E eu também tenho um sonho que é ser servidora pública. Né? Que não deixa de ter uma relação, porque é um contato com o público, é essa profissão que eu quero, né? Ministério Público ou Defensoria. Então é o contato direto com o público que eu quero. Mas é um dilema, então hoje eu tento fazer as duas coisas. Eu tento estar lá e cá. Hoje. Hoje. Apesar dos filhos e do comércio e de misturar tudo isso com o fato de repente eu vou abrir meu próprio negócio, Leon Beck também chegou a estudar, assim, vocês entraram juntos numa graduação, mas Leon Beck não terminou porque assumiu o papel de casa. Como é que foi essa história? Eu agradeço muito ao meu marido, porque realmente, como eu digo, eu não vou fazer muita propaganda não, viu gente, porque ele não é 10, ele é 1000. Como tinha os meninos muito pequenos, né? Quando eu tive Bruno, Judite tinha 1 ano. Então, a diferença é mínima de um para o outro. Tanto é que ela está agora com 25 e Bruno com 24. Então, Leonberg realmente foi um senhor pai. Ficou em casa com os meninos para eu poder terminar minha faculdade. Então nós chegamos a esse contexto, né? Ele fazia geografia. Fazia geografia, aí ele ficava em casa com os meninos e eu ia para a faculdade. Mas meu amigo, quando eu chegava em casa, logo da porta a gente via a diferença. Ó, as portas tudo abertas, luz tudo acesa, era um menino na cama, outro na rede, outro no berço. Mas eu tenho muito que agradecer. Marido, 1000. Só faltava simplesmente o estágio e ele não concluiu. Foi jubilado. Infelizmente. Por quê? Porque ele disse, não, eu não vou concluir não, porque é geografia e eu não gosto, eu gostaria de fazer educação física e na verdade não fez. Naquela época nós não fazíamos o que a gente queria, não. Era o que realmente naquela época era o melhor para a gente sobreviver. Por isso que eu gosto de dizer que a gente não só faz o que gosta não. A gente aprende a gostar das coisas. Então, na verdade, eu não fiz a faculdade que eu sonhava, porque eu sonhava em ser médica. No entanto, eu terminei pedagogia e hoje me sinto realizada como Janilde, não empresária, mas Janilde vendedora. Então não existe frustração nesse sentido, assim, de não ter sido médica ou de não ter exercido a pedagogia em sala de aula? De jeito nenhum. E eu costumo sempre falar, eu disse até a Ju a semana passada, não é? Que o meu sonho era ter 4 filhos. Não, infelizmente não pude ter, porque a coisa mais maravilhosa do mundo é filho. Apesar de dar trabalho, não é? Mas é maravilhoso. E eu sonhava em ter um filho médico, um advogado, um engenheiro e um administrador. Faltaram os dois. Faltou os dois últimos, mas quem sabe, né? Vem o engenho, as noras, não é? Os netos. E eu me sinto feliz e realizada na minha casa, com minha família. Só tenho que agradecer, na verdade, todo dia a Deus. Nesse caso não tem arrependimento também de... Ah, eu podia ter tido meus outros 2 filhos, não, não existe isso. Não, não. Eu levo as coisas muito natural, sem problema, sem trauma, sem frustração. Eu não tive, mas eu vou ter muitos e muitos. Eu tenho, hoje eu tenho netos adotivos, eu tenho crianças que eu adoro, porque a coisa que eu mais gosto é criança e velhos. Mãe já tem 4 netos postiços. Que
que são de amigos? É, Manha teve uma colaboradora, né? Ela começou como vendedora, colega de trabalho, na verdade, de Manha, quando ela não tinha uma empresa. E quando ela abriu essa empresa, essa colega foi trabalhar com ela. Hoje ela é casada, tem dois filhos. E Manha fez os bicos das fraldas dos meninos. É um menino e uma menina. Não, diga meu hobby. E ele chama ela de vovó. Chega aqui, chegou... Ele não mora aqui, eles moram no Piauí. Então ele chegou aqui no condomínio, aí ele tá aprendendo a falar. Ele tem um aninho ainda. Vai fazer dois agora, no finalzinho do ano. Aí ele virou, na cadeirinha de bebê, virou e fez vovó. Conheceu o condomínio de vovó. Reconheceu já. Ela já tem, né? A gente tem duas vizinhas aqui embaixo e também que a gente conhece desde a infância, as meninas. E tem que chamar de vovó e vovô, pai, não é vovô. Mas eu tenho a impressão que Janilto espera pelos os netos biológicos. Biológicos. Né? É, eles netos biológicos. Mas eu sou muito paciente porque, assim, eu acho que tudo tem seu tempo e sua hora. E eu me realizo, na verdade, nos meus clientes que começam bebezinho na minha empresa, né? Quando eles chegam para comprar óculos. Então eles começam pequenininho e hoje já são rapazes e alguns até casados. Não que eu estou ficando velha, mas é eles que estão crescendo e evoluindo demais, porque hoje tudo é muito precoce. Então, isso é o que também me ajuda e faz com que eu supra a necessidade de não ter tido filho, mas hoje eu tenho uma família imensa para cuidar. Uma coisa da ótica que eu estava lembrando é que o óculos hoje não é mais só aquela coisa da necessidade de melhorar a sua visão, né? Ótica ela tem muito a ver com joia. Com eles são, eles são trabalhados, são enfeitados. Eu queria saber se você tem essa relação com a peça que você vende. Sim. Né? E como é que... justamente, qual a sua visão sobre isso? Como é que você vende essa peça? Na verdade, o óculos hoje ele não é mais um acessório só de necessidade. Ele é uma peça, é uma joia, não é? Que, na verdade, hoje eu tenho um cliente que chega lá na loja e diz: eu quero usar um óculos com a lente só antirreflexo para proteger do excesso de claridade das luzes artificiais. Não é só por necessidade de usar com dioptria, entendeu? Então, já passou aquele tempo que só usavam óculos por necessidade, porque o médico recomendava. Então, hoje é um acessório de luxo. É uma peça, como por exemplo, essa minha é uma peça, na verdade, toda cravejada em brilhantes, né? E que, na verdade, qualquer pessoa desejaria usá-lo. Uma coisa diferente. E isso é o nosso conceito, de vender coisas diferentes. Coisa não é aquela peça comum, mas o diferencial. Muito embora o diferencial não só é aquela peça cara. Nós também temos peças diferenciais, mas barata também. E para isso... Você escolheu um para mim na campanha passada, da própria ótica, que a Mayara me convidou para participar. Mayara Murim, que é a nossa apresentadora também na TV. E inclusive é um óculos muito bonito aquele ali. É lindo aquele óculos. Né? É lindo. Mas eu não... E parece que foi cachorro. É, pode ser que seja uma relação dessas. Não sei, que é uma relação que eu tenho muito com relógio. Já com relógio eu tenho, né? E aí, elas querem voar. O que fica melhor, independente de preço. Se for mais caro também. Lógico. Tanto é que nossos colaboradores, nenhum são comissionados. Por quê? Porque lá nós vendemos a satisfação do cliente. Janilde, para encerrar, já que eu vou repetir isso, vocês são muito parecidas fisicamente, então eu queria a diferença das duas em palavras. Né? Assim, quem é Janilde e quem é Judite? Cada uma responde de uma vez. Bem, eu, Janilde, sou uma pessoa realmente alegre, adoro, não tem tristeza para mim e procuro sempre estar com Deus, ter fé, perseverança e gosto muito de viajar, gosto de amizade, gosto de sair. Eu sou essa pessoa sempre alegre. Judite? Judite é uma pessoa complexa. Judite gosta de várias coisas. Judite tem muitos sonhos e Judite é dedicada. E tem um,
E parece. E tem pais exemplares para para equilibrar isso aí, né? Então, queria agradecer a vocês pela oportunidade, ter aberto a casa para a gente. Espero que a gente possa voltar em breve. Volte aqui sempre. Assim como vocês aparecerem lá. Volte sempre. Lustres, paflões e pendentes são algumas das dicas que a Sol Comercial tem para dar para você como presente do Dia das Mães. São peças que foram trazidas agora, no começo do mês, de uma feira lá em São Paulo. O Dia das Mães está chegando e, como dica de presente, eu vim conhecer as novidades aqui da Sol Comercial, que fica na Avenida Alberto Maranhão, no centro da cidade. E o Wellington Fernandes, que é aqui o proprietário da Sol, esteve em São Paulo para trazer essas novidades, Wellington. Foi isso mesmo? Com certeza. A gente esteve na feira de iluminação, né, que é a Expolux, que a cada 2 anos se realiza em São Paulo. A gente passou lá 3 dias vendo as novidades para trazer para o mercado. Tem alguma coisa que estava na feira e estamos aguardando muitas novidades, né? Chegar novos produtos, novos lustres, plafões, coisas com novas, né? Que não tinha no mercado ainda. Fazer uma decoração da casa muito bonita e não colocar uma iluminação adequada àquele trabalho que você fez. Aí fica aquilo apagado, né? Então, você quando coloca uma iluminação bonita, adequada, né, uma proposta, boa proposta para aquilo, né? Normalmente com um bom arquiteto dá uma boa dica sobre isso, então você realça todo o seu trabalho da decoração, né? Agora, se não tiver um arquiteto aí para dar essa dica, aqui na loja se consegue essa instrução de qual luminária, qual lustre, qual plafon usar, de acordo com o que já se tem em casa? Olha, a gente pode dar alguma dica nesse sentido, né? Não é como um trabalho de um arquiteto, com certeza. A gente, com a experiência que a gente já tem de vários anos trabalhando com esses produtos, a gente pode indicar alguns para os produtos mais adequados, né, para determinados ambientes da casa, né? Vamos dizer, um quarto, sala, banheiro. Então, com a experiência que a gente acumulou durante o tempo, a gente sabe indicar alguma coisa nesse sentido, né? Mas, com certeza, um bom arquiteto, ele coloca peças mais inusitadas. Um pouco mais de experiência para isso, né? Exato, tem experiência, então ele às vezes coloca uma peça que vai ser única para aquele cliente, ele coloca naquele e não quer colocar no outro, né? Tem essa questão também, né? O que mudou os lustres que existiam aqui na Sol antes da feira e os que vieram depois da feira? Quais são as novidades exatamente no design desses lustres? A gente diz o seguinte, o que a gente tem hoje aqui dentro de casa, muitas peças que estavam na feira. O que tem de mais de novidade lá, diferente, esses a gente ainda está para receber, né? Que a feira foi agora nessa semana que passou, a gente fez os pedidos e estamos aguardando, provavelmente até o final do mês essas outras coisas estarão chegando. Mas basicamente é muita coisa com LED, né? Hoje está uma tendência muito grande para o uso do LED. Por ser mais econômico nesse caso. É um produto mais econômico, né? Não esquenta. Não, você pode ter uma lâmpada, não ter um ambiente numa casa, você coloca às vezes aqueles spots embutidos com lâmpadas de Croica, que você às vezes nem liga, porque quando liga aquece demais o ambiente. Então você hoje já tem, a gente tem lâmpadas que pode substituir aquela lá. Você troca a lâmpada, você liga, pode passar o dia todo, ela não vai esquentar o ambiente. Você fica aquela iluminação boa, agradável, sem o incômodo, e sem contar que
econômica. Enquanto você tem uma lâmpada daquela de Croica, uma R, ela consome 50 watts, aí você pega uma LED com 10 watts, né? Quer dizer, você vai ter uma economia aí de 80%. Resolver presentear a mãe com essa intenção de melhorar a decoração da casa. Tem lustres para todos os gostos, para a mãe que gosta de algo mais simples, para a mãe que gosta de algo mais luxuoso, vai encontrar isso aqui? Com certeza, temos peças dessa maneira. Para uma peça simples, né, o cliente queira para um ambiente mais simples, uma peça mais sofisticada, uma decorativa para um quarto de criança, um ambiente que quero com madeira. Tem preço especial para o Dia das Mães também? Preços especiais, né? Para esse período das mães, a gente está com uma promoção dando desconto de 20%, né? Na vista, uma parcela no cartão, ou preço sem o desconto, a gente parcela em 10 vezes. Na Avenida Alberto Maranhão, esquina com o Banco do Brasil que temos aqui, vizinho, né? E o telefone é o 3316-2800, facinho de decorar. E a loja está aqui de portas abertas o dia todo, né? Não fecha para o almoço. Com uma superprodução à altura da história do jornal, a Gazeta do Oeste reuniu políticos, autoridades e assinantes numa festa com muita música no Teatro Municipal de Juiz Rosado. O jornal Gazeta do Oeste é celebrado hoje por seus grandes feitos. Em 35 anos, a pequena Gazeta do Oeste se fez maior, dia após dia, fez-se plural. É expressão de comunicação, séria no sertão nordestino, árido sertão, fecundo sertão. Era o ano de 1977. A história daquele que tornaria o mais influente periódico do interior potiguar apenas começava. Naquele dia sublime, uma palavra fez-se ouvir na voz firme de Canindé Queiroz. Abre aspas, apenas um compromisso nos move no instante em que chega às bancas o número um da Gazeta do Oeste, o da responsabilidade com a verdade e a justiça. Fecha aspas. Dona Maria Emília, são 35 anos de Gazeta do Oeste. Ele foi fundado no mês de abril de 77. Queria saber qual a lembrança que a senhora tem dessa época, da fundação. O que era a Gazeta ali, bem quando foi lançada? Bom, a Gazeta quando foi lançada era tinha uma proposta de defender os interesses de Mossoró e da região. Ele tinha o interesse de focar a notícia local e regional, né? Então, a primeira lembrança que eu tenho da Gazeta foi a primeira edição. Todos nós, aqui naquela ânsia de ver o filho nascer, né? Tivemos uma surpresa desagradável, que foi a máquina quebrar. Uma máquina zerada, entendeu? Mas ela quebrou uma peça. E então, um jornal que era para sair de 4, 5 horas da madrugada, ele veio a sair meio-dia. Mas saiu. Mas saiu, com certeza, o jornal saiu. E nessa época ele era semanário. Né? E aí dessa época para cá, né, como a senhora disse, viu um filho nascer, mas esse filho já está bem crescidinho. E muito bem profissionalizado, consolidado. A gente sabe que a Gazeta é um dos jornais mais lidos, não só daqui, mas do estado, porque ele tem toda uma abrangência aqui no interior. O que é a Gazeta hoje, né? A Gazeta adulta com 35 anos, qual a principal diferença que a senhora vê dessa época em que ele foi fundado? Bom, a Gazeta quando foi fundada, ela era formada
por profissionais que eram autodidatas. Eles não eram profissionais, não eram jornalistas formados, não eram diagramador formado, entendeu? Eram pessoas que tinham interesse em aprender no jornal. Então, a própria Gazeta foi uma escola para aqueles que estavam iniciando o processo de fazer um jornal. Então, hoje em dia, ela com 35 anos, ela é formada por profissionais formados, graças à nossa Faculdade de Comunicação Social aqui de Mossoró. E aqueles que não são formados, eles têm, como o caso de Gilberto de Souza, que é o diretor de redação, tem uma vasta experiência como jornalista. A gente sabe da história de Canindé, não só no jornal como em Mossoró, da importância de Canindé para a cidade. E aí eu quero saber em que momento a senhora ficou bem à frente da Gazeta, tomou um pouquinho das rédeas para dirigir como dirige hoje. Bom, na realidade eu sempre me mantive nos bastidores, né? Canindé era aquela pessoa que ditava as normas editoriais. E eu apenas ficava na parte administrativa, mas realmente somente na parte administrativa. Então, a partir do momento em que ele teve com problemas de saúde, ele deixou de escrever, mas não deixou de ir à Gazeta, diariamente ele vai de manhã e de tarde. Então, eu tomei a frente, me cerquei de profissionais competentes, que apesar de eu não ser jornalista, mas a gente, dada a vivência de todo esse período, né, de conviver lá com os profissionais jornalistas, né, então eu tive condição de também dar a minha opinião com relação à editoria do jornal. Vou te contar. Meus olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. A Gazeta, para mim, é um símbolo de resistência, um jornal que nasceu cercado das dificuldades que todo jornal enfrenta e enfrentou quando Mossoró não era essa cidade pujante hoje que é, mas a afirmação da Gazeta veio através da inteligência daqueles que fazem esse jornal, à frente Canindé, hoje Maria Emília e tantos outros. E o que é certo é que nós estamos aqui para aplaudir essa trajetória vitoriosa da Gazeta do Oeste. São 35 anos de muita luta, de muito trabalho, de muita ajuda na construção de Mossoró, né? Deus me livre que um país, que exista um país sem a imprensa, e principalmente com a imprensa livre. A imprensa é extremamente necessária. São 35 anos onde a história de Mossoró é retratada e também uma grande trincheira do jornalismo, onde é usada a ética e principalmente o divulgar para que a população possa cada vez mais estar inteirada e principalmente sem meias verdades nem meias palavras. Agora eu era um louco a perguntar. O que é que a vida vai fazer de mim? Não fuja não, finja que agora eu era o seu brinquedo. Eu era o seu peão, o seu bicho preferido. Gilberto, a Gazeta tem aí, está completando 35 anos, você tem pelo menos 10 nessa história, né? O que que tem de mais importante, o que você conseguiu registrar desses 10 anos de Gazeta, né? De que maneira ela contribuiu para Mossoró e para a região, já que ela é abrangente? O Jornal Gazeta do Oeste, eu tenho dito que, na verdade, eu peguei um jornal pronto. Quando eu assumi a direção de redação, eu peguei um jornal que já tinha uma marca, um jornal que feito com muita garra por Canindé Queiroz, Maria Emília. E um jornal que tinha suas polêmicas, quer dizer, chegou no momento em que Mossoró estava precisando de um jornal combativo, um jornal imparcial, um jornal pluralista. Então, simplesmente, eu costumo dizer que ele já vinha cavalgando, montado nessa marca, né? Então, nós conseguimos ajustar algumas coisas, inovar, até porque é um processo de inovação constante, né? Criamos o Jardim da Gazeta, criamos a cidade interativa para interagir cada vez mais com os municípios.
as outras sessões, contribuímos para ampliar o projeto Ler para Saber Mais, que é um projeto que o jornal trabalha o leitor do futuro. Nós enviamos jornais para as escolas, quer dizer, trabalhamos com esses professores e posteriormente com os alunos. O projeto Gazeta Cidadã, que é a questão da responsabilidade social que o jornal deve ter também. E contribuindo cada vez mais com o desenvolvimento de Mossoró, crescendo com a terra. Eu acho que simplesmente peguei esse viés aí e estamos agora reinstalando um portal mais abrangente também para poder seguir em frente. É a vida, é bonita e é bonita. E a vida o que é, diga lá meu irmão. Ela é a batida de um coração, ela é uma doce ilusão, mas e a vida? Há 35 anos a Gazeta vem fazendo um trabalho muito importante para a cidade de Mossoró, levando informação ao seu leitor, e eu quero parabenizar a Maria Emília, a Canindé, a Gilberto e a todos que fazem a Gazeta do Oeste. Que é importante, né, na sua opinião, na sua divergência, no seu apoio, nos seus questionamentos a respeito dos problemas da cidade, do estado e do Brasil. Eu quero, inclusive, parabenizar a Gazeta. É um desafio, eu sei como é difícil fazer um jornal. É um desafio diário, não é? Ela contribuiu com nossa história porque ela guarda fatos, né, acontecidos na cidade, e porque também ela tem vários programas, por exemplo, o Ler para Saber Mais. É um programa que existe na Gazeta, que leva ao estudante o jornal para que na sala de aula ele trabalhe com o jornal. Então isso eu acredito que seja uma grande contribuição que ele dá. Mona Lisa, a Gazeta tem 35 anos, você tem 5 de Gazeta. Né? Conversei agora há pouco, Dona Maria Emília, com Canindé. Quer dizer, são pessoas que estão há muito tempo na Gazeta. Em que fase da Gazeta você entrou? Né? Como era já o jornalismo da Gazeta quando você chegou por lá? Bom, eu costumo dizer que nós já pegamos o projeto pronto, não é? A gente só tem a responsabilidade de mantê-lo com o profissionalismo. E a fase que eu cheguei da Gazeta foi muito boa. A Gazeta estava completando seus 30 anos, eu cheguei pouco antes de completar os seus 30 anos. E assim, um pessoal jovem, um pessoal competente, pessoal que se preocupa com a capacitação, com a qualificação profissional. E vem sendo esse mesmo pessoal que está seguindo até hoje. Você verá que é mesmo assim, a história não tem fim. Continua sempre que você responde sim. A sua imaginação. Quero parabenizar a Canindé Queiroz, a Maria Emília, aí a todos os integrantes da Gazeta do Oeste, por esses 35 anos de existência no meio de comunicação da nossa cidade. E ser uma referência no nosso estado, eles vão continuar durante muito e muito tempo, durante muito e muitos anos, fazendo um jornalismo sério, um jornalismo que o nosso estado precisa. Parabéns, Gazeta do Oeste. E a cidade do Açu, que é muito ligada à região de Mossoró, nós estamos aqui, somos oestanos, tem também, acompanha esse trabalho da Gazeta, é muito lido, muito respeitado a nossa região. Então, parabéns a todos que fazem a Gazeta do Oeste. Para você que ainda não decidiu com o que vai presentear a sua mãe, você pode passar lá na loja O Que Vestir, que fica no Mossoró West Shopping. Os looks que eu estou usando no programa são de lá, mas tem também roupas femininas que vão deixar sua mãe muito contente. E assim eu termino o programa de hoje. Obrigado pela audiência e até sábado que vem.